atividade de abertura, do início da fundação da universidade, como é que a gente diz isso, das atividades. E aqui são os prédios, o primeiro prédio lá fora, ainda antes dos anos 60, em 58, foi a engenharia, o nosso prédio mais antigo. Aqui é a primeira maquete do campus. E aqui uma coisa muito interessante, quando a gente fala do professor Isaí, eu acho importante, é essa questão das fases e de quanto iria gastar em cada fase. E aqui então, ó, a primeira etapa, a segunda etapa, a terceira etapa, né, toda quando como coisa, como se organizar para aplicar o dinheiro, para dar certo, para, né? Ele assinava o cheque junto com o pai assinava, ele assinava junto. Ele contratava as pessoas, né? Então as pessoas lembram muito dele assim como, né? Tudo que aconteceu dentro da universidade nos primeiros 10 anos. E aí ele fala literalmente tudo, quem admitia, quem demitia, ele dizia que todos os cheques de pagamentos que foram feitos nos 10 anos eram com a assinatura dele, nada acontecia sem que ele dissesse o sim ou o não. Primeiro, ele era comandava toda a área industrial da universidade. A universidade fazia, aqueles prédios da reitoria e do centro, as janelas foram feitas pela universidade, pela fundação, a Fundatec. Os móveis, depois que entrou a linha que o governo adotou de móveis, mas tudo era feito lá, tudo era feito lá. E ele que comandava isso, ele comandava todo esse processo industrial através da... gerindo a fundação que deu origem à universidade, né? Falar sobre o professor Luiz Isaí é falar em trabalho, em dinamismo, realização de sonhos. Então, enfim, foi um homem totalmente dedicado e considerado o braço direito do professor José Mariano da Rocha Filho, idealizador e fundador da Universidade Federal de Santa Maria. Eu imagino que eles talvez já tenham se visto na cidade antes. Mas um era de 27, o professor Isaí, e meu pai era de 1915. Então eles tinham 13 anos de diferença, o que em determinada faixa etária deve fazer realmente a diferença. E então a gente pode considerar quando foi um encontro assim mais formal entre os dois. Foi quando os contabilistas, os contadores do curso técnico que era oferecido pelo Colégio Santa Maria, pelos irmãos Maristas, procurou o doutor Mariano, que estava agitando a cidade com essa história de curso de Universidade de Santa Maria, da incorporação da faculdade à Universidade de Porto Alegre, que muita gente não sabe, mas passou a se chamar Universidade do Rio Grande do Sul graças à anexação da Faculdade de Farmácia de Santa Maria e de Direito de Pelotas. Então eles procuraram o Dr. Mariano, se não me engano isso foi 46, para que ele ajudasse para quando ele se formasse, tivesse também um curso de economia. Durante os anos de 48 a 1951, o professor líder Luiz Gonzaga Isaí, que era parte desses, que era um desses alunos da contabilidade, ele estudou ciências econômicas. Ele conta essa história também. Ele talvez tenha sido economista, tenha feito o curso de economia, porque naquela oportunidade era o que ele poderia fazer. Em função de ter, né, uma família muito grande, os pais, imigrantes italianos, com 12 filhos, não tinham condições financeiras de custear os estudos. Tanto é que ele foi o único dos 12 irmãos que se formou. Os outros todos conseguiram hoje um nível de ensino fundamental, alguns chegaram ao ensino médio, mas ele foi o único que se formou. Às custas dele, fez economia em Porto Alegre, disse que ele contava que viajava, ia de trem, voltava de trem. Ficava lá numa pensão do dinheiro que dava, que ele tinha, porque ele já trabalhava nas casas Zeni, né, como contador, e foi com esse dinheirinho que ele conseguiu se formar. Mas, na verdade, ele tinha na veia a obra. Tanto é que ele construiu a Galeria do Comércio, ele que construiu. O Edifício Pampa foi ele que construiu. Edifício Champagnat, foi ele que construiu.
Em Passo Fundo tinha um outro prédio, um edifício, foi ele quem construiu também na época da Sojiza. Então ele construiu todos esses prédios sem nunca ter frequentado uma universidade, uma faculdade de engenharia. Então era um construtor nato. Em 48, o movimento que o pai estava fazendo para a fundação da Associação Santamariense para o Ensino Superior ganha a adesão desses contabilistas. Em 1948, o professor Luiz Isaías, sabedor de que o professor Mariano sentia a necessidade de agregar as forças vivas da cidade, a fim de que ele tivesse o suporte dessas forças vivas para não lutar sozinho, porque sozinho é impossível ele conseguir criar uma Universidade de Santa Maria. Então, ele precisava agregar essas forças vivas e o professor Luiz Isaías, então, sugeriu ao professor Mariano da criação de uma associação que se chamou Associação Santamariense para o Ensino Superior, ASPES. As forças vivas que compunham essa entidade eram constituídas pelo prefeito municipal, diretor do fórum, o general comandante do Exército, presidente da Câmara dos Vereadores, o bispo diocesano. E então foi criada em 14 de março de 1948. A partir daí, o professor Isaías teve um papel fundamental também na criação e elaboração do estatuto da entidade. Em 1960, que é criado quando é criada a universidade, ela funcionou 2 anos, 61, porque um orçamento sempre tem que ser planejado 1 ano antes, pelo menos, né? Então, o ano de 60, que ela foi criada em dezembro de 60, e o ano de 61, a nova universidade funcionou apenas com os recursos da Faculdade de Medicina e da Faculdade de Farmácia. Porque as outras faculdades eram agregadas, eram com mantenedores particulares, as irmãs franciscanas e os irmãos maristas. Então, em 62, foi criado um departamento de administração central. Na verdade, ele já existia mais ou menos do papel, já existia para como coisa, mas ele foi realmente entrou em funcionamento e daí então foi feito um convite feito pelo meu pai, professor Luiz Gonzaga Isaías, e um convite feito assim, também colocou ele contra a parede, porque nesse ano ele teve um infarto. Depois da correria, depois de conseguir, ele teve um problema de saúde. E daí ele disse, Luiz Gonzaga, tu tem que me ajudar e vai ser tu. Esse departamento de administração central, ele funcionava exatamente do lado do gabinete do reitor. E esse departamento, aí começou com todas as tratativas, a questão política de buscar dinheiro dos políticos que ajudam. E aqui em Santa Maria, quando chegava esse dinheiro, dele ser aplicado da melhor maneira possível na construção de um campo. Agora, eu nunca vi nenhum tão dedicado e tão fiel ao professor Mariano como o professor Luiz Gonzaga Isaías. É uma coisa assim, quando tinha um assunto assim, o velho chamava ele, e ali eles chamavam-lo, né? Discutiam aquele assunto assim, ele ia horas ali, tá, mas quem sabe isso, quem sabe aquilo, quem sabe aquilo. Ele chamava o reitor de Mariano, não era doutor Mariano, Mariano para cá, Mariano para lá. E em várias situações, em vários assuntos mais complexos, ele tinha absoluta fidelidade. Era homem do partido do reitor mesmo. Era uma coisa interessante de ver. E o professor Mariano tinha com ele também uma liberdade de tratar os assuntos assim. Claro, e depois, então, tratava num grupo maior. Mas, primeiro, ele estava ali entre os dois. Era uma coisa bem confirmada, dos dois se davam bem. Quando ele ingressou na administração central, a primeira coisa que ele pensou era tocar um ritmo mais célere na construção das obras do campus universitário. Face a isso, o professor Isaías, então, ele criou um verdadeiro parque industrial
com a finalidade de que a universidade tivesse materiais em abundância na construção da obra do campus, a preço de custo. Então, o que ocorreu? O professor Isaia montou duas olarias, uma para tijolos maciços e a segunda olaria para tijolos furados, elementos vazados, essas manilhas, enfim. Montou uma pedreira com a finalidade de brita face ao consumo exagerado e necessário de pedra britada, tanto para na construção como para as bases das ruas que estavam sendo abertas no campus universitário. Criou uma marcenaria com a finalidade de produzir móveis para as salas de aula e, enfim, a necessidade da parte de ensino. Montou uma serralheria, ou seja, para a fabricação de peças, no caso, de basculantes de ferro, janelas de alumínio e portas, enfim, necessárias também para a complementação dos prédios do campus universitário. Um setor de pintura e aí ele iniciou, junto com o engenheiro José Basílio, um ritmo mais acelerado nas obras da universidade. A gente tinha funileiro, tinha hialotécnico, que é o sujeito que assopra vidro, né? E tinha uma série de coisas que era aspas que propiciava. A fábrica de tijolos, lá fora, para ficar atrás do parque de exposições, né? Uma enorme marcenaria, uma serralheria enorme, todas as janelas de ferro e basca, tudo eram fabricados dentro da associação para a universidade. Não tinha objetivo de ganhar dinheiro. E a diretoria não ganhava nada. Era a questão da criação da universidade, né, que muitos não acreditavam, né, que fosse dar certo, enfim. Alguns, primeira vez que não deu certo, eles foram embora. Depois, quando a coisa se encaminhou, o Dr. Marinho foi buscá-los de novo. Né? E ele conta que numa das idas para São Paulo, ele foi comprar piso para um determinado prédio lá. E era, vamos dizer assim, hoje seria 100 mil metros de piso. E negociando com o proprietário da indústria, negociando, e preço maior e preço menor, e discutindo o preço e tentando baixar mais o preço. Até que chegaram a negociação no preço que ele achava que seria justo pagar. E aí disse para o cidadão assim: agora eu quero isto posto em Santa Maria por esse preço. Aí o cara ficou bravo com ele. Mas como? Para quem que o senhor está comprando? Até então ele não tinha dito para que era aquilo. Aí ele disse: não, eu sou o diretor de uma universidade que estamos construindo em Santa Maria, e isso é para uma universidade federal. Diz que o cara levantou da cadeira, veio de encontro a ele, ameaçou de bater nele porque ele estava fazendo um absurdo, comprando algo para uma instituição federal e tentando regatear preço. Até existe uma frase daquela época que diziam que a universidade era o milagre de Santa Maria. Aqui estava acontecendo um milagre. Quer dizer, construindo uma universidade. Aliás, foi a primeira universidade federal do interior do Brasil. Então era o milagre de Santa Maria. Ele disse assim: ó, milagre nunca existiu. Nós tínhamos pouco dinheiro e usávamos muito bem esse dinheiro. Ponto. Do mais simples pedreiro aos que dirigiam, o envolvimento de todos, o amor, a garra, a dedicação com que eles construíam essa universidade. Então, de 62 a 70, durante 8 anos, o professor Luiz Gonzaga ficou trabalhando exatamente, ele continuou diretor da faculdade, mas era professor da economia, mas continuou trabalhando, ele deu mais ênfase durante esses 8 anos à construção do campus.
a maioria das pessoas, principalmente da geração mais nova, não tem nenhuma ideia de como surgiu a Universidade Federal de Santa Maria. Muitas pessoas acham que a universidade surgiu num toque de fada, e na realidade não foi isso. A Universidade Federal de Santa Maria surgiu de um trabalho, de uma luta, de muitas dificuldades e muita coragem por parte de, principalmente, do idealizador, o nosso reitor fundador, professor Mariano, mas sempre contando com a presença do seu braço direito, o professor Luiz Gonzaga Isaia. Mudou profundamente a cidade. Nós seríamos uma cidade militar e ex-ferroviária, não fosse a universidade. E a quantidade de gente, o que eu vi de gente pobre, miserável, vir estudar aqui sem condições, tá? Ele oferecia transporte, RU, moradia, tudo. Gente que nunca iria fazer um curso superior. Pessoal das lavouras por aí, tudo, iam fazer na URGS. Imagina todo esse pessoal desse interior do Rio Grande e disputar Porto Alegre. E a outra alternativa era Pelotas. Depois, Pelotas e Rio Grande, né? Porque antes era só federal, era a única no Brasil inteiro. No Brasil inteiro. Tinha uma escola em Viçosa, onde se inventou a engenharia florestal, mas não era universidade ainda. Então, bom, as coisas eram assim. E as pessoas, a gente via ali o fim de semana, no feriado, todo mundo, ninguém reclamando, ninguém nada, todo mundo em roda aquilo ali. Fulano isso aqui, fulano aquilo, tal, tal. Era uma coisa realmente, uma efervescência. Em 1970, o que acontece? Em 1970 há uma reformulação da universidade, depois de 1968. Então, uma reformulação e a criação dos centros, que antes eram institutos, né? Era uma outra, o estatuto da universidade era outro, houve uma reformulação do estatuto. Foi criado o Centro de Ciências Jurídicas, Econômicas e Administrativas, o atual CCSH, e o primeiro diretor do CCSH foi o professor Luiz Gonzaga Isaia. Que eu diria? Com essa, assumindo a direção, então termina esses 8 anos de grande dedicação à construção da universidade e ele volta a se centrar mais na questão acadêmica, mas continuando, sempre colaborando, sempre sendo um dos esteios, um dos grandes líderes, uma das pessoas muito importantes também na construção dessa universidade. A confiança que o Mariano tinha dele era total, absoluta, irrestrita. Até tem mais um episódio, coisa que ninguém sabe. Talvez esse seja um momento único e definitivo de que isso venha a público. O dia que o Mariano deixou de ser reitor, o meu pai conta que foi até o gabinete dele e entregou a ele, Mariano, um papel em branco, com a assinatura do Mariano. Ou seja, o Mariano, quando chamou o pai lá para trabalhar com ele na universidade, lá na década de 60, lá no ano de 60, eu acredito que tenha sido esse, deu a ele a liberdade absoluta e assinou um papel em branco. Isaia, faz desse papel o que tu achares que deve. E ele conta que teve esse papel guardado com ele durante 10 anos. Ou mais, enquanto o Dr. Mariano foi reitor da universidade. E no momento que ele deixou o cargo, ele falou, ó, estou te devolvendo o que tu me entregaste. Nem o Mariano, naquela oportunidade, sabia, mas aí o que é isso? Que papel é esse? Não, Mariano, isso aqui, tu me assinou esse papel, me dando carta branca para tudo que eu fizesse a partir de hoje, quer dizer, na data que tu me entregaste isso aí. E foi assim que a coisa aconteceu. Um acreditava no outro. Um acreditava na capacidade de trabalho e o outro acreditava no potencial visionário
que o parceiro tinha. E o Mariano contava histórias ou comentava a respeito de coisas como, por exemplo, perguntava: Isaías, a tendência que eu tenho é imitar a entonação do Mariano, porque a gente ouvia muito ele falar, e ele falava: Isaías, Isaías. A própria Dona Maria também falava assim: Isaías. Mas ele: Isaías, tu está enxergando atrás daquele morro? Eu: pô, seu Mariano, o que que eu estou chegando atrás? Eu só estou chegando no morro. O que que tem atrás do morro, Isaías? Alguma coisa tem atrás daquele morro. E é assim que a gente trabalha, sempre olhando e vendo aquilo que os olhos não enxergam. Atrás daquele morro tem um futuro, tem algo muito maior do que aquilo que nós estamos fazendo hoje. E é assim que as coisas aconteciam. É quase que fôssemos falar hoje, não tinha nada científico, era tudo empírico, quer dizer, sabe? Acreditavam na ideia e se dedicavam àquilo. Traçavam um objetivo, uma meta e iam buscar a qualquer preço. E a coisa aconteceu. Professor Mariano da Rocha, com relação ao professor Luiz Isaías, numa entrevista que ele concedeu para um jornal de Santa Maria, ele disse o seguinte: quando encontrares um verdadeiro amigo, guarda-o no coração. E eu tenho certeza que tanto o professor Mariano da Rocha como o professor Luiz Isaías guardaram dentro do seu coração essa verdadeira amizade encontrada. Eu acredito, e o professor Luiz Gonzaga sempre me disse que ele era o melhor amigo. E se era ou não era, eu tenho certeza que ele se considerava o melhor amigo do meu pai. E o meu pai, para recompensar essa amizade, ele sempre que eu vi várias vezes ele chegar na minha casa ou quando eles se encontravam, o pai dizia: Luigi, il fratello. Luigi, il fratello, quer dizer Luiz, o meu irmão, o irmão. Thank you.